Cauã, me dá batata. Oi, Lugar. Ah, o Thorzinho. Meu Thorzinho. Cadê meu martelo? Cadê o martelo? Rapidão, bem rapidão. Rapidão. Oh, cuidado. Rapidão. Um, dois, três e... Um, dois, três e... Três, dois, um. E... Calma. Calma, não bota a mão. Ah! Tem nesse? O ferro tá afundando. Pode tomar. O que você fez? Homem-Aranha. Capitão. Tô. Esperando. Agora calma. Tá acabando o tempo, hein? Vambora!
Você botou batata pra quem? Dois, três e... Aonde que tá a bolinha? Bolsonaro! Cauã? Bolsonaro! Vai! Tá fazendo, Cauã? Fazer? Botar mais aqui. Fazer. Oh. E agora? Yeah! Oh. Qual que você vai tomar primeiro? Então vai. Já! Yeah. Qual que você vai. Super-herói verde muito forte. Essa aqui, Hulk. Hulk? Muito bem. Quem que tem o martelo? Thor, essa aqui. Quem que tem o escudo? Essa aqui. Capitão? Tá muito fraco isso aí. Tá pintando de branco? Ah, oh. Tem que fazer o barulho. Não pode. Pode ir? Pode.
nervoso, né? Pode ir procurar Cauã, Ruth. Cauã, cadê você? Onde será que Cauã está? Achei você! Vai subir? Sobe lá!